Oi, gente, seja bem-vindo ao meu canal, Roger Crochê Santana. Na videoaula de hoje eu vou estar ensinando a fazer esse tapete aqui. Eu vou chamar ele de tapete trançado para iniciante. Eu vou fazer ele em duas partes. A primeira parte vai ser o meio, que é a parte branca. E na segunda parte eu vou estar ensinando a fazer o bico e o trançado aqui do meio, que é o que dá esse destaque. Quem assistiu meu primeiro vídeo lá, que eu postei, que foi para iniciante passo a passo, lá ensinei três pontos, que foi correntinha, ponto baixo e ponto alto. Como eu falei que ia postar um tapete e usar esses três pontos, tá aqui. Eu fiz esse usando esses três pontos que eu falei para vocês, certo? Então, eu coloquei em duas partes também para não ficar muito longo, né? Não fiz ele muito grande, ele ficou com 36 de largura. E de comprimento ele ficou com 55 centímetros, certo? Quem quer fazer um jogo de cozinha é só aumentar as carreiras, certo? Eu achei que o tamanho dele para o fogão e a geladeira já está um tamanho ótimo. Mas tem muita gente que gosta de mais largo, né? E ele maior. Bom, gente, quem gostar, no final desse vídeo, gostar, se puder se inscrever, ativar o sininho e compartilhar também, vai me ajudar muito, porque meu canal é novo. Eu usei, para fazer esse tapete, a linha 6, numeração 6 e agulha 3,5. No que eu vou ensinar para vocês, eu vou estar ensinando com a cor branca e a cor vinho, no lugar desse verde abacate, certo? E qualquer dúvida que vocês tiverem, gente, é só mandar uma mensagenzinha lá embaixo que assim que der eu respondo, tá bom? Então é o tempo de eu gravar essa parte, a primeira parte, postar e aí eu gravo já a segunda e já posto logo em seguida, tá bom? Desde já obrigado. Então vamos começar a nossa videoaula passo a passo. Bom, gente, então vamos começar a nossa videoaula. Lembrando que esse tapete, ele é todinho os pontos que eu ensinei para vocês, que foi o quê? Na nossa primeira videoaula. Correntinha, ponto baixo, ponto alto. Então, se você treinou bastante, agora vai ficar fácil para você fazer, certo? Não vou fazer muito devagar, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Apesar dele ser um tapete simples. Só que eu vou fazer assim numa velocidade que, se vocês pegaram bem o vídeo, vocês vão conseguir fazer facilmente. Certo? Então vamos começar. Colocou aqui a sua linha na sua mão. Passou em volta do seu indicador. Vamos dar a laçada inicial. Entrou, deu a volta completa com a sua mão. Segurou aqui para ter firmeza. Pegou seu barbante de dentro para fora, certo? E puxou. Fez aqui o seu Ezinho. Sua laçada inicial, como eu ensinei lá. Aí aqui você vai fazer ao todo 49 correntinhas, certo? Só lembrando, vou lembrar vocês. Entrou, puxou para dentro do E. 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 Aqui a gente já fez ao todo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou fazer aqui as minhas 49. E vocês vão fazendo de vocês aí. Lembrando, vocês lá que eu ensinei dois modos de segurar na agulha, certo? Que foi assim e assim. Ó, assim ele vai fazer. Quem conseguiu lá nesse modo, vai fazer fácil, ó. Certo? Mas maioria faz assim, ó. Deixa eu tirar aqui que a luz tá focando muito do branco. Só deixei aqui pra mim ter uma base, tá? Que eu fiz ele usando os pontos que eu ensinei pra vocês. Aí eu deixei ele aqui porque assim eu olho pra cá e já vou fazendo com vocês, entendeu? Porque esse foi o primeiro que eu fiz. Entrou, puxou pra dentro do E. Entrou, puxou pra dentro do E, ó. Tá vendo? Peraí, deixa eu focar. Aí. Pegou lá, puxou pra dentro do E. Vocês vão fazer aqui, gente,
Não vou fazer tudo assim seguindo com vocês, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Porque apesar de ser um tapete simples, ele demora um pouquinho. Mas para mim, ele é bem rápido, certo? Só se eu for explicar passo a passo, o vídeo vai ficar muito grande. Então, vocês vão fazer aí 49 correntinhas, certo? E eu já volto com vocês. Aqui fiz as 49 correntinhas, certo? Vou fazer aqui, segura aqui para ter firmeza. Vou fazer mais quatro. Uma, duas, três, quatro. Dou duas laçadas na agulha. Uma, duas. Conta a partir daqui, ó. Sem ser esse daqui que tá na agulha, ó. Sem ser esse. A partir desse próximo, eu conto quatro. Um, dois, três, quatro. Na quinta, eu vou entrar para fazer um ponto alto, como eu ensinei para vocês, né? Entrou, pegou o barbante aqui, ó. Deixa eu focar bem. Pegou o barbante aqui, puxou para dentro. Passa os dois primeiro e o resto. O resto são os dois últimos e o nosso e a nossa da a voltinha que tá na correntinha, certo? Duas laçadas, entrou na próxima correntinha, puxou, pega os dois primeiro, os dois últimos e a correntinha. Que é essa aqui, que é a laçadinha, tá? Não é correntinha, é a laçadinha que tá na agulha, que é o Ezinho que eu falo. Três pontos altos. Duas laçadas na agulha. Próximo ponto. Aqui, ó. Tá vendo? Cada correntinha a gente já fica o seu espaçozinho, ó. Próxima correntinha entrou, puxou, passa os dois primeiro, passa o resto. Duas laçadas na agulha. Próxima correntinha entrou, puxou, passa os dois primeiro, passa o resto. Ó, aqui já estamos ao todo com um, dois, três, quatro, cinco. Nós vamos fazer ao todo 10 pontos altos. Um para cada correntinha. Certo? Fizemos 5, vamos fazer mais 5. Vocês vão fazendo aí de vocês. Até ficar 10. Um para cada um aqui, ó. Lembrando que a gente estamos fazendo o mesmo que eu ensinei para vocês. Agora só a parte dos pontos altos. Certo? Duas laçadas na agulha. Próximo correntinha. Entrou. Ponto alto. Passo os dois primeiro. Venho no próximo. Entrou, puxou. Passo os dois primeiro, resto. Duas laçadas. Entrou, puxou. Passo os dois primeiro, o resto. Duas laçadas. Entrou, puxou. Os dois primeiro e o resto. Temos aqui ao todo de pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mais uma. Duas laçadas na agulha. Entrou na próxima correntinha. Puxou. Passa os dois primeiro. Passa o resto. 10 pontos altos. Aqui agora a gente vai fazer os espaços. Os espaços é para poder nós trançar. Aqui para dar o detalhe, né? Para ficar trançado, certo? Então vamos fazer o espaço. O espaço vai ser uma correntinha, duas laçadas na agulha. Sempre vai ser duas laçadas na agulha, tá? Pulo uma correntinha, no próximo a correntinha entrou e vamos fazer um ponto alto. Certo? Uma correntinha, duas laçadas na agulha, pulo um ponto eu falo aqui é a correntinha, certo? Venho no próximo, um ponto alto. Espaçozinho, perdão. O espaçozinho vai ser uma correntinha, duas laçadas na agulha, pulo uma correntinha, venho no próximo, mais um ponto alto. Três espaçozinho, né? Ó, um, dois, três. Vamos fazer ao todo cinco. Uma correntinha de espaço de um para o outro. Pula uma correntinha, vem no próximo. Um ponto alto.
Um, dois, três, quatro. Uma correntinha. Pulo uma correntinha aqui de base, né? Venho no próximo. Um ponto alto. Ficamos ao todo assim, ó. Com cinco espaçozinhos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Lembrando. Lembrar de novo, gente. Foi aqui 10 pontos altos. Um ponto alto para cada correntinha, um do lado do outro. Deu os 10 pontos altos. Uma correntinha de espaço. Pulou uma correntinha aqui da base. Vem no próximo, um ponto alto. Uma correntinha, pulou um, no próximo ponto alto. Uma correntinha, pulou um, no próximo ponto alto. Aí, deu aqui os 5 espaçozinho, certo? Qualquer dúvida, depois vocês mandam mensagem lá embaixo, que assim que possível eu respondo todo mundo, gente. É, eu não vou fazer muito devagar, porque gravei alguns vídeos, tentei postar no YouTube, pra colocar no meu canal, e o YouTube não tá aceitando. Então, tipo assim, parece que ele só quer aceitar vídeo pequeno. Fui postar um vídeo grande, ele não quer aceitar de jeito nenhum. O vídeo carrega todinho e depois ele fica preto. A tela, aí vai e coloca falha de envio de vídeo. Ele não vai, então, tipo, quando eu fiz um teste de colocar os pequenos, ele foi. Aí eu tive que apagar, que eu só fiz o teste. Mas então, por isso que eu não vou fazer muito devagar. Só que esses pontos aqui todos eu ensinei pra vocês, certo? Como eu falei, se vocês treinarem bastante, no próximo, quando a gente fazer o tapete simples, vai ser rápido, certo? Então, por isso, mas eu acho que eu tô fazendo uma velocidade boa que vocês já dá pra acompanhar. Fiz aqui meus 5 espaços, ficou aqui de, aqui com 1, 2, 3, 4, 5 pontos altos, né? E espaçozinho ficou 1, 2, 3, 4, 5. Aqui agora, gente, eu vou fazer, aqui já conta como um ponto alto, vou fazer mais 11 pontos altos, um do lado do outro, certo? Esse já conta o primeiro, vou fazer aqui o segundo. Vou fazer 11. 11 pontos altos. Um para cada correntinha de base aqui, ó. Um para cada correntinha de base. Deve ficar 12. Contando com esse último aqui, tá? Que a gente fez. Fizemos aqui ao todo quantos? Um, dois, três, quatro. É 12, tá bom? Um ponto alto para cada correntinha de base. Eu vou fazer aqui os 12. E mostro pra vocês. Aí vocês vão fazendo de vocês. E o truque é, é diferente quando tá ensinando por vídeo, certo? Do que pessoalmente. Então vocês fazem. Quando vocês fizer, pausa o vídeo e conta. Eu vou fazer e vou colocar assim pra vocês. E aí a hora que vocês pausam o vídeo e conta e vê se tá na mesma quantidade que o de vocês. Porque como eu falei, é diferente ensinar de, por vídeo do que pessoalmente, certo? Então, vou fazer os pontos, vou colocar assim, vocês vão olhar, pausa, conta pra ver se tá certo, se tá igual de vocês, certo? Então, aqui ao todo a gente fez 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ó, fiz os meus 12 pontos altos. Um do lado do outro. Um para cada correntinha de base. Porque tá bem branco aqui. Vou colocar aqui que dá pra contar melhor. Olha. 12. Certo? Um para cada um. Vocês pausam aí pra ver. Eu só tô falando essa parte do pause, gente, que é pra iniciante, tá? Porque quem sabe fazer, vai embora, né? Claro. Fiz os 12. Vamos repetir aqui a mesma parte daqui, ó. Fizemos aqui ao todo. Foi 1, 2, 3, 4, 5 espaçozinho, né? Vamos fazer aqui mais 5. Uma correntinha de separação, como falei pra vocês. E vamos dar a laçada na agulha. Sempre vai ser duas, lembrando. Duas laçadas. Pula uma correntinha de base. No próximo, um ponto alto. Uma correntinha de espaço.
pulo uma correntinha no próximo ponto alto. Uma correntinha, duas laçadas, pulo um ponto de base, próximo ponto alto. Uma correntinha, próximo, pula esse no próximo ponto alto. Até ficar aqui os 5 espaços. 1, 2, 3, 4. Uma correntinha de espaço, pulo esse daqui no próximo um ponto alto. Aqui. Ficou ao todo quantos? 1, 2, 3, 4, 5. Com esse lado aqui, a mesma coisa, ó, os 5. Tá vendo? Foi aqui. Uma correntinha de espaço, pulou uma correntinha de base e um ponto alto. Uma correntinha de espaço, pulou um ponto de base e um ponto alto. Até dar os 5 espaços. Aí, desse lado aqui, vamos fazer a mesma quantidade que esse daqui que a gente começou, ó. Não foi 10 aqui? 10 pontos altos. Aqui vai ser mais 10 pontos altos. Já conto com esse daqui. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7, 8, 8, 9, última correntinha, 10. Vamos contar para ver se está certo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 pontos altos desse lado, como nesse daqui. Olha como é que tá ficando. Aí aqui, vai ser carreiras. Carreiras, então, vai ser primeira carreira, segunda, terceira, e assim vai fazendo. Então, para nós subir, nós vamos virar o nosso trabalho. Ó. Já vai virar pro outro lado, assim, ó. Tá vendo? Joga pra cá. E aí, a gente vai fazer assim. Vai, vira o trabalho. Vai, vira o trabalho. Vai até dar 32 carreiras. Só que pra vocês terem uma ideia. Esse tapete é tão simples. Que, ó. Aqui, só o que diferencia aqui é essa volta aqui. Só a primeira. Aí, a segunda agora que a gente vai fazer. A gente vai fazer por várias voltas mesmo. A segunda mesmo. Entendeu? A gente vai fazer ao todo. Só essa primeira aqui, que é desse jeito aqui, ó. Fechadinho aqui, ó. Fechado, aberto, fechado e aberto. As outras são diferentes. Então, é um assim, 30 diferente, do mesmo modo. E a última igual essa. Certo? Vou fazer aqui algumas com vocês. Uma quantidade que eu acho de 3. E aí, vocês vão fazendo depois de vocês. Mas aqui eu vou explicar bem pra vocês. O trabalho terminou assim, né, ó. Terminamos essa parte, né? A gente vira nosso trabalho. Pode tirar aqui a agulha, deixando o seu E aqui grande para não desmanchar. Como expliquei para vocês. Gente, tudo que eu tô ensinando aqui foi o que eu ensinei lá na videoaula, tá? Entrou aqui. Sua linha puxa aqui, ó, para trás. Segura aqui como eu mostrei para vocês, né? Aí aqui, ó. Se o seu E ficar muito grande, lembrando, de novo. Lembrando, se ficar grande, você só puxa aqui o fio aqui, ó. Esse que tá aqui preso na mão de vocês, que ele diminui, ó lá, ó. Tá vendo? E fica no tamanho que vocês querem pra agulha pegar aqui bem, ó. Ficar firme. Então, nessa volta aqui, a gente vai repetir aqui. Vamos subir. 1, 2, 3 correntinhas pra ser nosso primeiro ponto alto. 2 laçadas na agulha. No próximo aqui, correntinha, ó. Aqui vai ficar mais fácil, ó. Porque já tem os pontos baixos aqui de base. Os pontos altos aqui, ó. Embaixo, né? Aqui, ó. Já tem um buraquinho já, ó. Tá vendo, ó? Aqui que vocês vão entrar, ó. Pra cada ponto alto. Então, tipo, aqui vai ficar bem fácil, ó. Tá vendo? Cada um tem o seu.
Então, deu duas laçadas na agulha. Pula esse daqui, ó, porque esse daqui já é esse daqui que nós fez, ó. Essas três correntinhas para subir. Então, veio nesse daqui, ó. Ó, em cima do segundo aqui de baixo, tá vendo, ó? Entrou, puxou, passa os dois primeiro, passa no resto. Duas laçadas, entrou, puxou, passa nos dois primeiro, passa no resto. Entrou, deu duas laçadas, entrou, puxou, os dois primeiro e o resto, né? Duas laçadas, entrou. Vocês estão vendo? Aqui vai se repetir, gente, essa mesma quantidade de baixo. Tá vendo? Vai repetir aqui. Aqui foi 10 pontos altos. Aqui vai ser um ponto alto para cada ponto de base. Então, aqui vai repetir de novo os 10 pontos altos. Um para cada um, ó. Um em cima de cada um, ó. Só entrar aqui, ó. Tá vendo? Cada um ficou seu espaçozinho, ó. Então, vocês fazem aí, ó. Um ponto alto para cada ponto de base. Fiz 10 pontos altos, um para cada um de base aqui, ó. Tá vendo? Aí aqui, ó, vai se repetir aqui a mesma coisa que esses daqui. Esses espaçozinho, não foi 5? Ó. Então vai ser a mesma coisa. Uma correntinha de espaço. Venho aqui em cima, vou pular aqui o espacinho, né? Essa correntinha vem em cima desses pontos, desse ponto alto aqui, e faça um ponto alto. Uma correntinha de espaço, duas laçadas na agulha, vou no ponto, próximo ponto em cima, entro e faço ponto alto. Uma correntinha de espaço, vou em cima aqui, ó, do próximo ponto. Outro ponto alto. Tá vendo? Tá se repetindo. Mesma coisa de baixo, vamos fazer em cima. Uma correntinha. Pula aqui, vem aqui no próximo. Um ponto alto. Uma correntinha. Duas laçadas na agulha. Venho aqui, ó. Primeiro aqui, ó, do grupo aqui de 12, que é o meio. Ó, no primeiro, entro. Ponto alto. Viu? Se repetiu. Se repetiu aqui. O mesmo de baixo se repetiu no de cima. O que vai mudar agora é nesse meio aqui, ó. Tá vendo? Vai mudar só aqui que a gente vai fazer um espaço maior. E o resto aqui vai se repetir tudo igual. Então aqui, que são os 12 pontos altos, certo? Vamos fazer duas laçadas na agulha, né? Venho no próximo ponto, vamos fazer um ponto alto. Duas laçadas na agulha, no próximo, um ponto alto. Duas laçadas na agulha, o próximo, um ponto alto. Quatro pontos, alto. Aqui já ficou, né? Um, dois, três, quatro. Venho aqui no próximo, ó, um ponto alto. Ficamos com cinco pontos altos, certo? Um em cima de cada um aqui, ó. Aqui você vai dar duas correntinhas. Vai fazer duas correntinhas. Duas laçadas na agulha. Aqui vai pular um, dois. No terceiro você vai entrar e fazer um ponto alto. Pulou aqui esses dois, né, ó. Um, dois. No terceiro você entrou. Olha, o espaço ficou maior. Aqui o espaço. Se a gente pulou, fez duas correntinhas, então, vai pular dois pontos de base. Então, a gente pulou aqui, ó. Um, dois. A gente veio no terceiro e fez o ponto alto. Aqui vai terminar aqui essa parte aqui, ó, com cinco pontos altos. Dois. Três. Quatro. Cinco.
Vê se foca bem, ó. Certo? Cinco pontos altos, duas correntinhas de espaço, pula dois pontos de base, cinco pontos altos. Seu lá, ele tá... Aí, ficou. Aqui, ó, vai se repetir a mesma coisa aqui, a mesma sequência, certo? O que fizemos embaixo, vamos fazer em cima também. Uma correntinha de espaço. Pega aqui. Vai, faz um ponto alto para cada ponta aqui, ó. Com espaço, uma correntinha. Fez a correntinha lá, deu do relaçado na agulha. E vem aqui fazendo os próximos. Uma correntinha. Foi em cima do próximo ponto, né? Um ponto alto. Uma correntinha. No próximo, um ponto alto. Uma correntinha, no próximo, um ponto alto. Que é aqui o começo dos 10, ó. Ficou 5 de novo. 5 espaços em começo de baixo. Aí aqui a gente vai inteirar os 10 pontos altos. Já fizemos um, vamos fazer um para cada aqui agora, ó. Pra ficar os 10. Gente, só essa explicação aqui, só esse pouquinho, parece que não foi nada, né? Só que já foi aqui 25 minutos, praticamente. Isso aqui eu tô fazendo um pouquinho mais rápido, mas... O que eu vou fazer aqui, eu vou mostrar pra vocês. Deixa eu ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... No último aqui, 10, que é um ponto para cada ponto de base, certo? Olha como é que ficou. Primeira fileira, nossa primeira carreira. A segunda se repetiu até aqui. Fez aqui 5 pontos altos, pulou 2, 5 pontos altos. Se repetiu a mesma coisa desse lado que desse. Aqui eu vou fazer mais uma carreira com vocês. Aí o resto já... Vocês já conseguem fazer sozinhos. Porque vai se repetir a mesma coisa, gente. Entendeu? Por isso que esse tapete é simples. Viu como é que nele só tem aqui... Até agora a gente fez a correntinha, o ponto alto. Viu? A gente nem fez ainda o ponto baixo. Que a gente vai fazer nos bicos aqui, ó. Certo? No nosso bico. Então, aqui a gente fez dois pontos só. Aí aqui virou de novo o trabalho... Que como eu falei, as carreiras, é vai, virou, volta, entendeu? Virou aqui e subiu. Três correntinhas. Um, dois, três. Serviu como ponto alto. Vamos repetir aqui de novo, a mesma coisa. Certo? Vim aqui no segundo. Buraquinho, que é a corrente, que é o... Aqui, ó. Tá vendo? Que é aqui o ponto alto. Já com de baixo, ó. Repita aqui os 10 pontos altos, que é um para cada ponto de base. Tô repetindo os 10, tá? Dez pontos altos. Chegamos aqui no espaço. Vou repetir a mesma coisa. Uma correntinha de espaço. Venho no ponto alto aqui. Em cima entrou. Um ponto alto. Uma correntinha de espaço. Venho no próximo aqui. Entrou. Um ponto alto. Uma correntinha. No próximo, um ponto alto. Uma correntinha, no próximo, um ponto alto. Uma correntinha, no próximo. Que aqui já é o 5, ó. Tá vendo? Já é o 5. Entrou. Fiz os 5 espaços.
Aí aqui vai se repetir, gente, a mesma coisa a partir de agora. Todas as carreiras vai ser as mesmas. Um ponto alto para cada ponto de base. Caraca, já foi quase meia hora. Fiz aqui um ponto alto para cada ponto de base, que foi esse 5 aqui, ó. Repetir o que tava aqui, repetir aqui. Duas correntinhas, como esse daqui, ó, de espaço. Pulo aqui por 5, venho aqui no primeiro. Repito aqui um ponto alto para cada ponto de base, que são 5, né? Os 5, repetir. Chegou aqui os espaços, vai ser a mesma quantidade, os 5 espaçozinho. Separação, uma correntinha, vem no próximo ponto, subir um ponto alto. Uma correntinha, vem no próximo ponto, subir um ponto alto. Uma correntinha. Tá se repetindo tudo, vocês estão vendo? Tá se repetindo tudo. Se vocês tiverem dúvida, vocês mandam mensagem lá embaixo, hein? Porque a gente fica na dúvida, a gente não sabe se tá fazendo certo, se tá fazendo errado. Deu? Se repetiu. Aqui vai fazer os 10 pontos altos, entendeu? Como aqui, ó. Tá se repetindo tudinho, gente, a carreira. Vou fazer aqui mais um pouco mais rápido. Nosso vídeo vai ficar longo. Qualquer coisa eu vou repartir em duas partes, porque pode ser que o YouTube não aceite, gente. Eu não entendo por que o meu fica assim. Algum de vocês fica assim também quando vocês vão postar, vocês que têm canais, que ele começa a enviar, demora um século. E aí quando pensa que na gente pensa que foi envio de vídeo falhado. Todos os vídeos grandes faz isso, todos. Eu tenho medo de gravar e ficar muito grande e ele não enviar de novo. Olha aí, gente. Olha como é que ficou. Vocês estão vendo? Então agora deixa eu explicar como é que vai ser as próximas carreiras. E vocês vão fazer o de vocês, que eu vou fazer o meu aqui. Aí eu vou dar pausa aqui pra poder o vídeo não ficar muito grande. Apesar que já ficou, né? Ó. Primeira carreira, como é que ficou? Ela é diferente só nessa parte aqui, ó. Aqui foram 12 pontos altos, certo? Fechado. Na próxima aqui, só foi 5 pontos altos. O espaço aqui, duas correntinhas, 5 pontos altos. E se repetiu aqui, ó. Tudo de novo. E, ó, na próxima carreira foi a terceira carreira. 1, 2, 3. Foi igual à segunda. Tá vendo? Repetiu a mesma coisa, ó. Então, daqui pra frente, vocês vão fazendo aí, gente. Como? Vai se repetir aqui. Ó, desse mesmo modo. Tudo igual às próximas carreiras. Vai ser aqui os 10 primeiros pontos altos, um em cima do outro. Chegou aqui, vai fazer uma correntinha de espaço e vai vir no próximo ponto alto, certo? Vai ser aqui, ó, 5 espacinho. Vem aqui, vai ser 5 pontos altos, duas correntinhas de espaço, vem no próximo 5 pontos altos. Vai se repetir aqui a mesma coisa desse daqui e aqui. Vocês vão repetir a mesma carreira, desse modo aqui, ó. Certo? As mesmas. Aí, ao todo, vai dar 32 carreiras. Mas aqui, ó. Desse modo aqui, ó. É uma, desse modo. Aí, desse modo aqui, que já tem um buraquinho aqui, ó. Esse espaço maior. Vai ser 30 desse modo aqui. E a última, que vai ser a carreira 32, vai ser desse modo aqui, que nós vamos fechar o trabalho. Certo? Para começar a fazer o bico. Vocês viram como é super fácil? Vou explicar de novo. Essa carreira aqui foi assim, né? Fechado. Essa parte que é a única diferença, ó. Fecha. Não tem aqui o espaço aqui igual a esses. Uma carreira. Agora, essas outras carreiras aqui, vai ser 30 carreiras desse modo aqui, ó. Que esse buraco, que esses espacinhos aqui no meio, maior, ó. Desse mesmo modo aqui, ó. Os pontos altos, essa aberturazinha aqui, ó.
com uma correntinha de spa. Vocês vão fazer 30 desse jeito aqui. E na última carreira, que vai ser a 32, vocês vão fazer desse modo aqui, como a primeira, fechado. Tá bom? Então, vocês façam de vocês aí, que eu vou fazer o meu aqui. Vou dar pausa, porque o vídeo já tá muito grande. Certo? Olha como é que tá ficando. Então, faça as carreiras de vocês, que já já a gente volta pra continuar e fazer o bico, que é super simples também. Tá bom? Então, lembrando, chegou aqui, virou o trabalho. Bom, gente, ó, fiz aqui minhas 32 carreiras, certo? Aqui, a primeira carreira é a fechada, só aqui que não tem aqui o espaçozinho, como esse aqui pra vocês. Aí aqui fiz 30 carreiras com espaçozinho e a última carreira aqui, ó, que é a carreira 32, fiz fechado, certo? Sem o espaçozinho como aqui no primeiro. Certo? Então, ao todo ficou 32 carreiras, né? Bom, essa vai ser a minha primeira parte. Vou fazer a segunda parte, porque eu quero explicar bem explicado a parte do bico. A parte do bico. E aqui as correntinhas para fazer o nosso trançado do meio, certo? Então, vou fazer na segunda parte, porque o vídeo já ficou muito grande, tô com medo do YouTube não aceitar. Então, vocês escolhem a cor da linha da próximo da segunda parte, certo? Eu escolhi o vinho. Aí fica opcional de vocês a cor que vocês querem. Então, gente, até a segunda parte. Só é o tempo de eu juntar as partes aqui desse que eu gravei. E aí, gravar a segunda parte. Aí eu posto em seguida, tá bom? Obrigada a todos. Qualquer dúvida, vocês mandem mensagem lá embaixo, certo?